pessoa é essa que fazendo as contas, que contando os pontos faz um lindo bordado? Que pessoa é essa que tem a liberdade de abrir a janela esbarrando no verde? Que magia é essa? Que milagre é esse? Mas que magia é essa? Que milagre é esse? Que pessoa é essa que não se desaponta, que nunca se espanta, que vive, que sonha? Que pessoa é essa que sem nenhum esforço, no jantar ou almoço, tem a mesa farta? Que magia é essa? Mas que milagre é esse? Mas que magia é essa? Que milagre é esse?